would make it this far. They hated, they never believed me. Viu o Luqueta na balada? Vi. Parecendo o Superman por cima, bufo. E ele tomou o soco do segurança. Tomou o soco do segurança, o quê? Tomou uma porrada, já acharam o cara? Cara, é incrível, né, mano? Nobru, Luqueta e Baki. Toda hora numa briga. Juntou os três, meu amigo. E cuidado com o Nobru, que o Nobru bate no time do time que ele tá jogando. Nobru chega a bater nos amigos. Se você tiver com o Nobru, cuidado. Que é a mesma coisa de estar contra. Nobru só sai girando e batendo. Primeiro que tá na frente dele já vai dar tocando. Nunca mais participei de uma briga de rua, mano. Saudade quando eu morava na Saramandaia, todo dia uma briga. Ali sim era gente da gente. Olha, outro ângulo. Mano, o cara deve ter tomado muita porrada, mano. Mano, o cara depois se fudeu, né? Quando acharam o cara. Olha. Porra. A gente também tá foda, né? Olha. Filipinas, né, mano? Tem um bicho. Não sei mais o que fazer, nasci pra isso. Sim. Olha o Ruan. Bombei. Aquela música. Cadê? Cadê, Boca? Mostra aí. Mostrar o que, meu irmão, da minha vida? Mostrar o que, meu bem todinho? Lá ele, bem todinho, ó. Foi esse cara aqui que bateu nos caras? Esse cara? Chupei, a pica do invejoso. Hoje ele quer me comer, só porque eu vou querer famoso. Só vou chupar um pouquinho, arrastei ele pro cantinho. O quê? Sorri ligado, maci, brabo de alemão, sem comer meu cozinho. Caralho, eu busco e me entendeu do nada. Manda por um. Rapaz, e aí, Boquinha? Lá ele. Cadê, cadê? Mostra aí o convite, cadê? Mostra a câmera. Cara, eu tô achando que você dá um culpa a mim. Na moral, se tu fosse gay, tu daria um culpa a mim, velho? Eu acho que tu dava só pela amizade que você tem, velho. Lá acho ele. Que... Eu acho que você dava. Ó, esse daqui é o meu. Aqui, ó. Revoada do Tubarão. Apresenta a Revoada do Tubarão. Aí tem uns patrocínios aqui, Piranga, lá. Aí tem um chapéu aqui do patrocínio que eu vou até virar pra trás pra não mostrar a plataforma. Você sabe, né? Tem uns copos aqui também, com os patrocínios, mas, pô, você dá pra ver aqui. Tem uma camisa. Olha a camisa aí. É, uma camisa, uma pochete, uma pulseira do camarote. E... Já vão copiar essa pulseira, né? Eita. É só copiar a pulseira. Entra você e mais 20. Aqui, pronto. E aqui tem um papelzinho, deixa eu ver.
de você ganhou um cupom de 10% off, mas não vou precisar disso quando eu vou comprar. Só, acabou. E o meu? O seu tá aqui em casa. Você vai amanhã? Vou. Nós vamos. Eu peguei um camarote só pra nós. É mesmo? Lógico. Só um camarote privativo, sabe? Como que é? Porra, como é que é o quê, irmão? Como é que é o quê? Como é que é lá, pô? Eu não sei, pô. Eu não fui ainda. Ué, mas você não tem informação, não? Não tenho. Vai você e mais quem? Tava pensando em eu e o Gélio. Baba ovo? Baba ovo. Já babou seu ovo pra você pagar o camarote? Não paguei, não. Eu ganhei de graça. E você ganha o seu também. Já pega outro, Gil. Ué, camarote. Você acha mesmo que vai dar um camarote inteiro pra nós? Lógico, irmão. Aqui, ó. Vou te mostrar o áudio, tá? Eu mostro a cobra e mostro o pau. Aqui, ó. Então, Bufa, na festa de sexta vai ter área pra influenciador. Tem os camarotes privativos. Eu não sei o que você prefere. Se é um camarote só pra você ou pra você e com a sua turma. É, se quiser que deixe um segurança pra você também, eu deixo. A festa vai começar 9 horas da noite, vai até 9 da manhã. Uma atração atrás da outra. Oi, eu deixo o potencial pra você poder rodar camarim, palco, pra lá e pra cá. E se você mandar o um endereço aí, eu já mando só pra skit. Oi, é. Aqui eu tenho moral, pai. Quem manda essa fala aqui é o Bocado. Oi, é. Oi, pai. Que foi, pai? Rapaz, tá bom. O Mamão não vai nisso também, Boca? Quem é que tá falando? O Mamão não vai nisso? Mamão vai. Mas no meu camarote não vai ficar. No meu camarote só entra pessoa de 80 quilos pra baixo. Passou de 80, bufo, não entra. Ixi, eu já não entro. Então tá de fora. Tô de fora. Só peso pena no camarote? Só peso pena. Vixe. Só os desnutridos. Aham, só igual Boca, 49 quilos. É isso. Vai ele, o Tota, o... Pra ele, Kaká, Tota, show, Cabrito, né? Cabrito. É. Cala a boca, ô, Jean, você nem foi chamado, idiota. Eu tô pedindo pra ir, ô, filha da puta. Ô, idiota. Eita, aí. Nem foi chamado. Ei, Gério, pega o meu e vai, porque eu não posso ir. Não, mas também tem o contato de gente de lá, velho. O Gério não foi. Ah, mas tá com o camarote lá, John? Tenho o meu. O John tá. Cadê seu camarote, John? O Boca me falou que eu tenho um camarote lá. Não tem. Agora ele tá falando que não tem. Eu não tô nem bebendo, velho. Ah, bem, por mim. Por mim o quê? Por mim o quê, Boca? Que o Gélio não tá bebendo. Não. Agora pronto. Bota a cara aí, Boca. Deixa eu ligar o ar ali. Vou pedir um segundo. Bota a cara aí. Tamo resenhando. Ai.